a laje de pedra, a árvore, um goiabal, Rio Paraibuna. Tudo bem com vocês, meus amigos, minhas amigas? Espero que sim. Estamos aqui, ó, na nossa sequência, mais um episódio. Tem umas construções ali, uma cruz, uma coisa, né? Mais um episódio aqui dos caminhos de Mar de Espanha. Vamos navegar pelos mares de Espanha. Mar de Espanha Mineira. Estamos seguindo aqui para São José das Três Ilhas. Estamos no trajeto aqui, na expectativa, né, de como que vai estar a estrada. Andou chovendo muito, né, mas... Ó, o largatão aqui. Ó, o largatão. Deu para ver? Espero que tenha dado para ver. Esses bichos que a gente encontra pelo caminho aí. A gente vai margeando o rio Paraibuna. Caminho lindíssimo, né? Que caminho maravilhoso, né? Esse leito rochoso do rio, né? As águas abrindo caminho, né? Pelo meio das rochas, né? Que coisa maravilhosa, né? Coisa maravilhosa. Proibida a entrada. Tá bom. Queria entrar aí mesmo. Quem falou que eu queria entrar aí? Vai ser um rancho, né? Alguma coisa assim, né? Tá ali o cara entrando ali. Provavelmente vai pescar, alguma coisa do tipo, né? É, pescar com rede, né? É. Que mês que nós estamos? É, estamos na época do defeso. Não pode, né, filho? Pode, sacanagem com os peixes. Nossa, mas muito bonito essas lajes, né? Cheio das lajes assim no rio. Essas lajes de pedra. Olha. Inteirinho assim desse jeito, né? Pedra, as lajes lá, né? E o leito do rio correndo aí, né? No meio dessas pedras, né? Que coisa, né? Que coisa bacana. A bateria da GoPro está no fim. Vamos deixar mais um pouquinho aqui, vamos ver se eu consigo finalizar este episódio com essa bateria. Vai, o tempo tá um pouquinho mais fechado. Olha o casarão ali. Olha. Maravilha, que janelão dando pro rio, as janelas. Imagina a pessoa 100 anos atrás, né? Acordava, abria aquela janela, deixa eu olhar o rio, deixa eu olhar o céu. Deixa eu ver o que eu vou fazer da vida. E ela foi lá e cuidou do dia dela. Cuidou das obrigações, cuidou dos problemas. Plantou felicidades. Ou plantou espinhos que colheu também. E 100 anos passaram e a casa tá ali ainda, com a janela ainda olhando pro rio. Proibido caça, pesca, acampar. Proibido tudo, tudo. Um banquinho, uma mesinha, né, no meio do mato. Certamente um dia foi um gramado bonito isso aí, né? Um gramadão bonito. Aqui na beiradinha do rio. Onde tá barro? Não vou ali não. Aqui acho que vai dar pra olhar. Olha que maravilha. Ah, os garças voando ali. Que maravilha. Uma cruz na beira da estrada. Marcando algum evento, né, que aconteceu ali.
Isso aqui chega a linha de trem, né? Pelo jeito, né? Onde a gente está circulando, né? Toda pinta, né, de linha de trem. Imagina o trem lá em 1890, rasgando aqui essas estradas de ferro, essa linha férrea, jogando fumaça para todo lado, né, na sua máquina a vapor. Pensa bem, que imagem, máquina virando aqui nessa curva e apitando. É, aqui a gente começa a subir isso aqui, ó. Vamos nos afastar do rio e começar a subir. Esse era o plano mesmo, esse era o previsto. Que a estrada continue boa. Vamos ver, né? Tá com jeito que a estrada bem usada deve continuar boa assim. Lembrando que estamos indo, né, para São José das Três Ilhas. Ah, o que que tem lá? Vocês vão ver o que que tem lá. Se Deus ajudar a gente chegar bem lá daqui a pouquinho, vamos até fazer um sobrevoo lá em São José das Três Ilhas, que é um lugarzinho assim, punhadinho de casa. Coisinha de nada que tem lá. Sim, tô falando de pouquíssimas casas e tal, mas vocês vão ver do que eu tô falando. Vocês vão ver. Falta 16 minutos ainda. Essa bateria não vai aguentar isso tudo, não. Aqui de cima a gente vê o rio Paraibuna, né? Não posso parar aqui de novo, senão vai atrasando. Já são 3h30. 3h30. 15 minutos eu devo chegar em São José das Três Ilhas, né? Então tá pertinho. Se eu parar lá uma meia hora, 4 e pouco. Eu tenho que chegar lá em. Não, tá bom, tá perto. Tá tranquilo, tá. Ainda mais que não tem previsão de chuva, tá. Programação aqui do tempo tá boa, tá boa. E hoje eu nem saí muito cedo de casa, né? Eu ajeitei as coisas na moto, ajeitei as coisas da viagem, deixei tudo pronto ontem, né? Ontem eu trabalhei ainda, dia 31 de outubro, último dia antes das férias. Eu deixei tudo pronto, fui dormir. Fui dormir e falei, não vou botar relógio para despertar não. Vamos ver. Tava chovendo ontem à noite, né? Pensei assim, ah, se tiver chovendo, eu vou sair de casa é meio-dia. Sem pressão, sem coisa. Mas aí não tava chovendo, tava o tempo firme, mas também não saí cedo não. Saí de casa era 7h30. E graças a Deus tá uma viagem ótima. Tá tudo correndo muito bem. O tempo físico, né? O tempo de chuva tá muito bom, né? Não tem chuva, por enquanto. Que é muito bom, né? Imagina esses caminhos aqui com chuva, eu ia ter que estar. E o tempo assim, cronológico também, tá aqui, ó, 3h30 da tarde, tá muito bem. Apesar dos imprevistos que já aconteceram aqui nessa viagem, né? Primeiro, suporte da GoPro aqui do capacete quebrou. Fiz uma gambiarra, seguindo o plano estratégico lá do meu amigo André lá, que conversando pelo WhatsApp, assim, ele deu uma ideia e eu tava pensando o que que eu ia fazer, né? Porque essa câmera tá presa aqui, né? Como que quebrou o suporte aqui? Como que eu vou. Como que eu ia fazer, né? Tivemos ideia lá e deu jeito e tá firme a câmera aqui, ó. Era pra ser provisório, mas vai ficar provisório essa viagem toda, esses 3 dias. Ficou muito bom. Aí depois fui lá pra Fazenda Santa Clara pra filmar, isso. Eu até já falei em outros episódios aí, uma coisa que eu tava planejando desde o ano passado, em abril do ano passado, quando eu fiz a Janela do Céu em Bitboca. Meu plano era passar aqui em Jacutinga e fazer a fazenda, né? O vídeo da fazenda, vídeo bem legal, mostrando tudo por dentro. Isso em janeiro de 2022, mas lá, a minha reserva que eu fiz pelo.
fiz pelo Booking, né? Deu um pau na reserva, não consegui, fiquei sem. Aí eu quem me ligou, falei, ah, vou embora pra casa, tava perto de casa, já fui embora e cancelei essa última parte da viagem. Aí era pra ser feito hoje, cheguei lá, tá suspenso as visitas, não tá fazendo a visita. Não tá fazendo. Eu conversei lá com o administrador lá, expliquei, pedi autorização pra filmar por fora então, né? Ia ali fazer um voo de drone, ele autorizou, né? Filmei. Fui voar com o drone, deu pau na. Deu pau na. No cartão de memória, assim, mas ainda bem que, né, deu um pau que avisou, né? Pelo menos não perdi imagem nenhuma, né? Ele não funcionou. Não funcionou de nenhum. Formatei ele no drone, não funcionou. Aí eu botei um outro cartão de memória de reserva que eu tenho aqui, mas não é da mesma qualidade, né? Ele é de baixa velocidade, o drone tá avisando que ó, o cartão é de baixa velocidade. Aí eu espero que esteja gravando direitinho as imagens. Aí eu baixei a qualidade das imagens por conta disso, né? Por causa do cartão. De 4K eu tô filmando com 1080 mesmo, que é o HD, né? Full HD, né? É o HD, né? 1080 HD, né? É o Full HD. E tá, e viemos embora. Então, né? Teve esses imprevistos aí, né? Aí saindo de Rio Preto ali nem é um imprevisto, né? Filmamos para a Peúna, Rio Preto, aí saí, era pra gente pegar essa estrada aqui, desde Rio Preto. Nossa, um galho ali, quase que me dá uma lambada na cara. Olha outro aqui. Aí eu comecei a pegar essa estradinha, mas lá em Rio Preto, um cara de carro me parou. Falou assim, você tá indo aí? Falei, vou lá para o meu bairro, olha. Tem um barrão lá na frente que eu acho que não passa não, hein? Falei, ah, será que não? Falei, não, não passa, hein? Aí, né? Não é à toa, né, que essas vozes, né, se materializam no nosso caminho, né, Fábio? Deixa eu, né? Escutei o cara e falei, peguei e fiz esse outro caminho, por isso que eu passei em Valença, Rio das Flores, né? Não era pra passar, era pra vir direto pra cá. Mas é cheio dos imprevistos a viagem de hoje. Imprevistos assim, né? Pequeninos, né? Coisinhas bobas que eu, né? Agradeço a Deus que deixa a gente até mais ligado, mais atento ao caminho, né? Então, sabe? São pequenos alertas, né? Que não alterem nada assim, ó. A viagem em si, né? Mas aconteceram, né? Os imprevistos aconteceram aí. Deixa eu ver essa bateria, que ela deve estar no fiapo. 12%, né? Às vezes ela chega em 10 e acaba, né? 8 minutos, não vai dar. Pelo GPS faltam 8 minutos. O que que eu faço, hein, pessoal? Tenho medo de perder esses arquivos, às vezes acontece, né? Já expliquei várias vezes, né? Passarinho. Seis minutos. Eu tenho que trocar a bateria agora, não tem jeito. Vai acabar a qualquer momento, aí é melhor a gente desligar. Pera aí que eu já volto.
bateria trocada, seguimos o nosso caminho aqui. Parei ali perto de uma casa, assim, por acaso, né? Parei, tinha uma casa perto, um curral, sei lá, né? Saiu dois caras lá, mas esse cara olhando tanto, tudo bem que é curiosidade. Eu até cumprimentei assim de longe, oh, toma. Mas eles estavam olhando tanto que eu comecei a ficar, né? Botaram a mão na cintura, assim, ficaram olhando, e eu trocando a bateria, eu tinha que pegar no baú, eu botei pra carregar também, então levou um tempinho. Pra onde que a gente vira aqui? São José das Três Ilhas. Pra cá, ó. Pra cá que a gente vai. Eu fiquei cismado porque, né, tudo bem, pode ser só uma curiosidade, estava só olhando, mas estava olhando demais da conta aí, né? Porque, porra, daqui a pouco eles vêm aqui, né? Aí lá. É, às vezes não é nada, né? São José das Três Ilhas, estamos pertinho. 6 minutos. A estrada está muito boa. Eu estava com certo receio desse trecho de terra aqui, né? Porque essa chuvarada fica uma incógnita, né? Como que vai estar a estrada, né? Mas tá ótimo. Graças a Deus, tá ótimo. Legal aquilo ali, será que é? Ah, chegamos em São José das Três Ilhas, olha a igreja lá, que bacana. Nós vamos ali, mas deixa eu mostrar isso aqui. Uma bica d'água aqui no caminho. Deixa eu dar uma analisada na bica aqui. Não, não é natural não. Legal, né? Ali, ó, pra lá, pra cá, pra lá, pra cá. Mas não é natural, não. Dá pra ver as marcas de corte ali na pedra ali. Mas tá valendo, né? Aí fizeram aqui, ó, tem um, botaram um canudinho ali pra vir pra cá. Deve ser água que brota aí, deve ser água boa.
E eu estou com sede, viu? Muita sede, mas não vou beber dessa água aí não, porque deve ser boa, mas eu não sei, né? Uma cachoeirinha ali embaixo, olha. Olha a cachoeirinha ali. Pouquinho água, né? Engraçado, na né? Época de chuva dessa, ó. Pouquinho de água. E aqui São José das Três Ilhas, né? Tem esse nome por causa do rio Paraibuna, aqui perto ele, um pedaço tem três ilhas assim no rio, aí por isso que é São José das Três Ilhas. Por isso a localidade que se chama Três Ilhas. Parar o vídeo aqui do caminho, né? Bom, aqui a gente termina então o nosso vídeo do trajeto, pessoal, né? Cascatinho, coqueiro, né? As pedras. Estamos aqui, olha, São José das Três Ilhas, né? Aqui já vamos entrar na cidadezinha, na localidade, né? Nesse povoado. Vamos fazer um vídeo separado ali. Acompanha com a gente aí no próximo episódio, hein? Tem uma história muito interessante daquela igreja lá, mas muito interessante. Nós vamos contar aqui.